gente, tô de volta, postando muito vídeo, mas hoje é pra mostrar agora, pra mostrar o que tá, o som da Leocádia, que eu já vi aqui. Não se esqueça, se inscreve no canal que tem muitos vídeos aqui. Leocádia, tô de volta, tô batendo a sua porta pra gente se casar. Será que depois de 1 milhão de tentativas você vai me aceitar? Teobaldo, você não cansa, quanta petulância vir me procurar. Já falei que a gente casa no dia em que a terra parar de girar. Pra que ser ruim assim? Seu bafo é que é ruim, é ruim. Foi prometida pra mim Nos seus sonhos. Leocádia, casa logo, somos o par perfeito. Tá bom, a gente casa em 31 de fevereiro. Leocádia, casa logo, somos o par perfeito. Tá bom, a gente casa em 31 de fevereiro. Pra que ser ruim assim? Seu bafo é que é ruim, é ruim. Foi prometida pra mim Nos seus sonhos. Ainda bem que ela não me disse não. Eu ainda vou conquistar a minha prometida.